Internautas conectados aqui na NPTV, a primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro, você deve ter ficado sabendo que o Morro do Bim, lá o Cristo Redentor, recebeu uma reforma completa. E a NPTV esteve lá registrando esse momento tão especial e conversando com os colaboradores dessa ação aqui em Santo Antônio da Platina, que você vai conferir tudo através das leis da NPTV a partir de agora. Coloca no ar pra gente, produção. Com a sua instalação realizada em 1988, o Monumento do Cristo Redentor, além de um ponto turístico, é também uma referência religiosa para Santo Antônio da Platina e região. E esta preciosidade recebeu uma atenção especial essa semana, através da ajuda de duas pessoas. O artista plástico Marcos Almeida e o empresário William Castilho voluntariamente buscaram ajuda de empresas para renovar a pintura do Cristo, que já estava deteriorada há alguns anos. Marcos conversou com a NPTV e destacou pontos importantes sobre o projeto de restauração. Essa iniciativa veio desde 2014, quando eu restaurei lá o monumento que tem no calçadão, né? Nisso, o William Castilho passou lá e chamou eu para dar uma olhada no Cristo, que a gente topava lavar o Cristo, porque era do ano centenário da cidade, e a gente queria lavar, né? Daí a gente correu atrás de recursos, só que na época não conseguimos. Daí ficou pro outro ano seguindo, também não conseguimos. Até que esse ano deu tudo certo. Eu fui nas casas de tinta, na HG Tintas, né? Tava falando uma outra coisa com o Grego lá, que é o proprietário, ele propôs dar todo o material que precisasse para ajudar o evento. Coisa de primeira linha, não é porcaria não, de como tá acostumado, é tinta borrachada mesmo. Pode lavar aí uma vez por ano, que vai aguentar bem. E do tinta para pintar a calçada também. A gente foi no posto Caetê, pedimos uns 20 litros de gasolina. Porque as máquinas que o William tem são a gasolina. Né, e gasta bastante gasolina. Né. O William de Castilho veio aqui, trouxe as máquinas dele. Uma máquina ILS e a outra é uma máquina de alta pressão para lavar. Né. E contamos também com a ajuda do Toninho Ativato. Né, se não fosse ele, não teria o MUC. A gente correu atrás de MUC e muita gente falava que ia ajudar. Chegou na hora, deram para trás. Ele correu atrás, falou lá com o pessoal da Eletrolomba. Os funcionários vieram aqui, olharam tudo o local, para ver qual o guincho que ia ser usado. E mandaram um motorista aqui, em comando sexto, ficar com a gente aqui, esperando a gente lavar todo o Cristo, vou secar e ainda pintar. A gente saiu aqui, eram umas 8 horas da noite. O empresário William ressaltou o trabalho técnico e o tempo disponibilizado, além da dificuldade no acesso ao local. Então, o projeto praticamente 3 dias, né? Daria para fazer até antes, mas na correria, como o local é meio ruim de acesso, a certos caminhões também não podiam vir, né? Mas na parte de... foi feita uma lavagem de alta pressão para remover toda aquela crosta de cal, tinta velha, né? Tanto no Cristo quanto na base. Foi feita uma lavagem com a máquina a gasolina, que foi cedida a gasolina pelo Poço Caetê, aqui de Santo Antônio da Platina, que ajudou muito, né? E aí, depois de removido toda a tinta, foi feita a aplicação da tinta Sherwin Williams, né? Uma tinta de primeira linha, emborrachada, vai resistir bem ao tempo. E feito a aplicação com a máquina Arless, né? Da Graco, a máquina de primeira linha. Né? E tá aí o resultado, ficou bom. Espero que o povo goste e venha mais visitar o Cristo aí, que é o que a gente quer. William destacou também que o projeto não visa lucros e citou o importante apoio das empresas. Não estamos ganhando nada, foi tudo até combustível para a gente subir, diesel, buscar andaime, o que precisou, foi tudo tirado do bolso. Foi a HG Tintas, colaborou, o Poço Caetê, né, o Lomba, Eletrolomba, né, contribuiu com o MUC, né, motorista veio, foi bem atencioso. E é isso aí, é o que a gente conseguiu. O resultado está aí para o povo ver, depois a gente posta as fotos dos antes e os depois. Tá, é para você então essa reforma aí do Cristo Redentor do Morro do Bim. Lembrando, hein, olha só, os meninos falaram para a gente lá, tá difícil de visualizar lá, inclusive lá, porque tem árvores lá que estão grandes na frente lá, inclusive a prefeitura tem que dar um jeito de podar lá, porque senão a população de Santo Antônio da Platina, quem estiver passeando aqui pela cidade de Santo Antônio da Platina, não vai conseguir visualizar nada lá, beleza? Olha só, programa Tribuna NPTV, todas as segundas-feiras, ao vivo, através da primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro. Para assistir o nosso programa, é só se conectar no nosso site, www.nptvweb.com. Inclusive no site você também vê outras reportagens aqui de Santo Antônio da Platina e toda a região. E para você receber notícias em tempo real, é só curtir a nossa página no Facebook. É só pesquisar lá NPTV e deixar o seu like lá. Eu sou o Tanilo de Araújo e eu volto a qualquer momento com mais uma reportagem especial para você.